Mariazinha lindinha. Hoje a gente vai fazer mais um vídeo de slime. E hoje a nossa slime vai ser na mesa. Isso mesmo. Só que aí depois eu vou limpar, gente. Também vou limpar. Eu já vou colocando a cola. Eu tô falando com vocês, colocando a cola aqui na mesa. Agora espuma. Vou colocar pouca espuma. Eu não vou fazer com a mão, vou botar na mesa. Tá bom. Já começou a dar ponto. Aproveitada. Tava dando esse barulho de mesa, tá, gente? Acho que eu já vou colocar a mão, né? Vou colocar aqui no pote da Uxa. Depois eu limpo a mesa. Não tem problema. Depois eu limpo a mesa. Pra que pano serve, né? Vou colocar mais água barricada. Ele não ativa com espuma, então ele não vai ficar fluffy. Quero que fique muito bom. Opa, será que pegou corante verde? Eu não quero que fique verde. Parece que tá verde. Ou é a impressão minha? Ah, tá verde. Por que eu não lavo a mão? Ah, mas não lava a mão. A tinta que não saiu do outro vídeo. Acho que eu vou colocar espuma. Eu coloquei muita pouca. Ó, grudou aqui na espuma toda. Nossa, pra que você colocar essa espuma? Tem que colocar mais cola. Com esse tanto de espuma. Tá bom! Gente, olha a bagunça disso. Tá fluffy, eu não gosto de slime fluffy. Não, não é que eu não gosto. Aí, gente, a tampa da cola aqui. Ó, tá dando um pouco. Tá verde. Verde bem claro. Na câmera, será que dá pra ver que tá verde? Ou não? Vou pegar aqui a cola aqui da mesa. Quando ela estiver pronta, eu vou ir. Grudo tudo aqui. Então, eu vou colocar um pouquinho mais pra ela ficar melhor, né, gente? Sai. Sai, moça. Gente, está com toda slime. Ó, ela ficou fluffy do mesmo jeito. A mesa. Limpei a mesa, tá super limpa. Vou colocar mais o que? Eu vou colocar hidratante um pouquinho, porque eu não sei. Só um tiquinho. Só pra ela ficar mais molinha. Eu não quero gastar minha cola. Só tá na metade. Deixa eu tirar a slime aqui. Depois eu vou pegar... Ah, esqueci que eu não fiz no pote. Eu vou colocar glitter nela. Os dois, ó, são azul e roxo. Vou colocar roxo primeiro.
Tá bom. Azul. Parece a Ocean. To the ocean. Vou ver qual cor de slime que eu não tenho. Não sei, gente. Eu não quero que ela fique fluffy, eu quero classe. Eu já tenho roxo, verde, amarela, rosa, azul. Eu não sei. Tem tantas opções. Tem 2 marrons ou é impressão minha? Tem 2 marrons. Gente, eu tô muito indecisa. Muito indecisa em qual corante eu vou colocar. Acho que eu não tenho laranja. Eu acho que eu vou colocar laranja. Vou colocar laranja. Vou pegar aqui um pouquinho da água e vou pegar laranja. Eu não tenho slime laranja. Quero um laranja bom. Um pouquinho de água. Quero muito laranja. Tá bom, acho que a minha paleta inteira vai ficar laranja. Olha aqui, gente, bagunça. Focou. Tá parecendo vermelho aí na câmera, mas é laranja. Ela tá começando a dar cor. Eu não queria que ela ficasse meio esverdeada. Não queria, não. Olha. Tá muito clara. Não tá laranja que eu quero, vai ficar salmão. Não quero salmão. Com salmão eu não gosto, eu quero laranja. Sabe, eu vou pegar a colher, tirar aqui o nome da colher. Vou pegar assim, ó. Pronto, raspei, agora sim. Entendi, eu não tenho tinta, só tenho tinta verde. Então vamos misturar aqui com a colher. Queria que ela ficasse com laranja bom, então laranja feio. Tudo achar. Laranja que você quer? Laranja você vai ter? Olha isso. Focou. Tá, salmão. Eu não quero salmão. Ela tá tipo rosinha. Não quero rosa. Eu disse que eu quero laranja. Vou pegar daqui. Devia ter tinta laranja. Não tem. Por quê? Não sei. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Nossa, fica cheio de bolinha.
Ah, fica meio feia essa cor. Não gostei, não. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Por causa que o vídeo já tá muito grande. Então, pessoal, eu acho que eu já deixei meta, né? Acho que já deixei meta. Se não tiver deixado, 4.000 likes. Opa! Então, pessoal, já deixe seu like se você não deixou. E tchau, até o próximo vídeo.